É o capítulo 11 de La Serie de Luis Miguel tocou las fibras más sensibles de los espectadores ao revelar momentos pouco conhecidos em la vida del cantante. Talvez é o caso de como foi a última vez que viu a sua madre com vida, como viveu ela separação de seus padres ou o deterioro físico paulatino de Luis Rey. Assim se gesta a romance. É o primer disco de boleros de Luis Miguel de acordo com La Serie, foi Erika Camil que em Sim Queres Le deu a ideia a Luis Miguel. É o cantante tinha pouco tempo para produzir um novo disco y é o material com o que contava no era muito bueno, además de que é o compositor João Carlos Calderón estava muito atrasado com a entrega de las nuevas canciones. La Serie dá a conocer que em um encontro entre Erika e Y Luis Miguel em Acapulco, se puseram a ver juntos uma película em branco Y negro que lhe encanta a luz dos Y ela lhe dá o clássico Jamás Pasa de Moda. Assim como Luis Miguel ideia será o disco Romance, editado em 1991 Y produzido por El Maestro Armando Manzanero. Sencillos como Inovidable, No Certo, Y, Contigo em La Distancia, lograram que o álbum receberá 8 discos de platino Y que venderá mais de 7 milhões de cópias em solo em México. Com o tempo se convertiu ao álbum mais vendido em la carreira de Luis Miguel. Armando Manzanero estuvo involucrado em várias de suas produções posteriores, como o segundo romance, Romances, Amartes um Placer Y Mis Romances. Aunque no revuelto a trabalhar juntos, Y Manzanero declarou hace um tempo que Luis Miguel is o mal agradecido, também dijo hace pouco que no rei melhor artista que Mickey Y que está interessado em volver a trabalhar com el. La Ayuda de Fede de La Madre de El episódio 11 quedó ao disco Birto que foi el hijo del ex-presidente Miguel de La Madre que impuso em contato a Luis Miguel com el Mossad, aunque em la vida real se radicho que foi la Interpol. Por o que se viu, o cantante teve um encontro com um agente de la polícia secreta israelí que investigou sobre o paradeiro de Marcela Basteri. Fede tuvo este gesto com Luis Miguel pero como um favor a Erika, pois em realidade se detestavam mutuamente, uno, por ser o nobre oficial de Erika e Y é o outro, porque muito ao fundo sabia que lo que sentia por ela era mais que um amor de hermanos. É o deterioro físico de Luis Rey desde o ano 199. La Salud é o padre de Luis Miguel empezó a mermar debido a seus excessos de álcool e Y drogas. Incluso, ao episódio 9 lo vimos estar a ponto de sofrer uma congestão alcoólica. Pero de alguma maneira, também lhe afetou o eto de que sua disquera se fuera a la ruina e Y que, aunque havia gravado um novo disco, Luis Rey canta mi guitarra. Nadie en Hispana lo hubiese querido distribuir, según La Serie, Luis Rey recorreu a um antigo amigo, Andrés Garcia, que em tampoco le ayudó a que retomara sua carreira de cantante. Ao ver que todos lhe davam a espalda, a Luis Reino lhe quedou outra que vender suas propriedades ou incluso o penthouse que tinha em La Cidade de México. Para então se diabo perdido muito peso, estava ojeroso, demacrado. Y ao na doeso estava o rechazo de sua e Rumeior.
El cronista Javier León Herrera relata em seu livro Luis Miguel, La Historia, los intentos de Luis Rey por acercar-se a seu hijo, Luisito. Inventaba excusas para reencontrar-se com seu hijo, se volvió desesperadamente pesado, inventou el invento como el decía, pero recebió um desplante detrás de outro, dando lugar a escenas y situacionismo embarazosas quando los guaruras le impedían o acesso, lo cual era aprovechado por sus tios para contar-lo de maneira sesgada, dizendo que o papá acudiu a uma fiesta privada e o que havia sido seu próprio penthouse em México com um ramão de regalo para tentar vê-lo. No lo deixaram passar, le devolveram el regalo dizendo que se podia ir el regalo y el remitente. É o início do romance com Érica Camila em 1991. Luis Miguel se enterou por boca de Fed de la Madrid que sua relação com Érica Camila havia terminado. Em Acapulco, Y luego de desculpar-se com ela por haber-lhe gritado, la besa e Y assim inicia uma relação que segundo vários testigos durou entre 7 e 8 anos. Toy Star, madre de Erika, contou que la família Camille sempre quis muito a Luis Miguel. Ahora sí, me voy tal parece que pouco antes de que Luis Miguel iniciara sua gira internacional, que em 1986, Luisito Rey tuvo una discussão com Marcela, pois ela se entera de que é o ragozado de la vida Y los viaje com outras mulheres. Em um momento de la pelea ela reta, que vaza a ser dejarme, a lo que ela le contesta que de acerra a tardado em hacerlo. Se me dejas, te mato, le contesta el, pero según algumas publicações como la de Cláudia de Icaza, el gran solitário. La ruptura se deu em 1985. Te ledo-lhe a ver como su hijo mayor era transportado a sinfín de países como artículo de consumo, mientras em sua casa se daba gradualmente la desintegração familiar. Essa desunião terminou por assustá-la, levando-la a enfrentar constantes conflitos com seu marido, quem ao parecer se havia volcado por completo em la carreira artística de seu hijo. El rompimento se deu em 1985, provocando em Luis Miguel um grande desequilíbrio emocional, sem dúvida ha sido uma de las etapas mais duras de sua vida. Contaba apenas com 15 anos, la famosa actuação em Luna Park como parte de sua gira internacional, Luis Miguel tuvo una apresentação em ao icônico estádio Luna Park em Buenos Aires. La gran sorpresa de la noche fue para él, pues no esperaba que sua madre hubiese viajado de México para verlo. Iba acompanhada por sua madrastra Cata Y, seus hermanos Alex Y e o pequeno Sérgio. Essa tal la emoción del encuentro que Luis Miguel la invita a subir ao escenario com Elton de le canta el tema, Marcela. La última vez que Luis Miguel viu a sua madre no foi em estádio de Luna Park, pero sí em Buenos Aires. Y eis que quando el agente de Mossad le pergunta quando foi a última vez que la viu, Luis Miguel recuerda que foi em Buenos Aires, em dia muy alegre, pero a la vez amargo e Y doloroso. Estaban los tres hermanos com Cata, donde se tomaram polaroides del recuerdo e Y Luis Miguel no cabia de felicidade por estar de novo reunido com sua madre Y seus hermanos. Pero de pronto lega Luisito Rey e Y la atmosfera feliz se termina em instante. É o último recuerdo que Luis Miguel tiene de sua madre e de El, seus hermanos Y, seus padres, reunidos por los gritos de Luisito Rey anunciando-lhes que sua madre quiere separar-se Y, que debem elegir em ese momento com quem se quedan, com ela ou com El. Tal parece que é o remordimento de haber elegido a Luisito Rey e Y no a Marcela acompanhará a Luis Miguel toda a vida, como cuenta Cláudia de Icaza em seu livro El Gran Solitário.
É o divorcio de mis padres, com Feodolido, no solo foi um problema de pareja, los hijos também formamos parte de esse conflicto, e eu em especial. Mi padre sempre viajava comigo e Y, é o pretexto foi esse. A mim me parece absurdo, cena lota a gente, te culparam a ti, foi isso, insisti. Não foi exatamente é o motivo principal, suavizou o que sucede is que ao surgir estos problemas rei mil justificações que se podem encontrar, novamente dolido. Para elas eu fui é o pretexto, e Y bueno, se não se queriam ou não se leva bambiem, perfeito, pero suas decisões no debieron afectar a los hijos, mas notasan mis Lu e Miguel, su vida em fotos. Oh,